duas novidades no Palmeiras. Prass apareceu, tá começando a fisioterapia, 3 semanas depois da cirurgia no cotovelo. E olha só o quanto o cara é querido pelo grupo. O cara se machucou e logo em seguida tava lá em Chapecó com a gente, viajou. Todos os jogos tá no vestiário dando aquele apoio, então isso é muito importante. Quem também deu as caras no treino foi Zé Roberto. Na partida contra a Ponte, ele saiu por causa de dores musculares. E além do sol, Cuca tem outra coisa que atrapalha. Thiago Santos está suspenso pelo 3º cartão amarelo. E esse reforço aí? Gabriel Jesus está de volta para enfrentar o Fluminense lá em Brasília. Ele saiu para a seleção, né, durante os Jogos Olímpicos. Continuou como artilheiro do Brasileirão. Esteve fora em 6 rodadas, mas está lá, 10 gols no topo da artilharia. Quem vai estar ao lado de Jesus? Cuca deve definir ainda nos próximos treinos. Tem muito candidato, né, Eric? Olha, em relação a isso, o nosso grupo é muito fechado, né? Então, não só com eles, mas com os outros atacantes também, com o Rafa, com a Leone. A gente sempre trabalha em busca de estar sempre melhor, sempre ajudando o Palmeiras da melhor forma possível. O Eric leva a vantagem de ter feito 3 gols fora de casa. Lembrando, né? É jogo contra o Fluminense em Brasília. É verdade, né? Artilheiro fora de casa. Mas espero também estar marcando em casa também e ajudando da melhor maneira possível. Não só com gols, mas com assistência também.